Maria, sou a Vera Lúcia da TV Itaipuaçu Web. Estamos aqui no quiosque Sobre as Ondas, na praia aqui, pertinho da Rua 1, em Itaipuaçu. Aqui hoje está acontecendo a finalização do projeto Botinho 2019, que é uma colônia de férias do Corpo de Bombeiro do Rio de Janeiro, que já existe desde o ano de 1963. E nós vamos falar aqui com o presidente da Câmara de Vereadores de Maricá, Aldair Delinda, que ele é o padrinho aqui do projeto e também padrinho da TV Itaipuaçu Web. Aldair, bom dia. Como foi todos esses dias, essas crianças aprendendo tanta coisa boa, né, em parceria com o SESC? Você acha que melhorou a vida deles? É demais, isso aí é um projeto muito importante, integra as crianças, tem soberania entre eles, entendeu? Então é um projeto ótimo. É, tem crianças que deixam de viajar para poder fazer parte do botim. Então, cada ano que passa, os comerciantes, os pais ajudam mais. Esse ano nós tivemos aí 16 ou 17 bicicletas, estrogonofe, cachorro-quente, picolé, algodão doce, pipoca. Então, é muito, muito importante esse projeto e nós agora vamos, já conversei com o capitão do bombeiro, nós vamos fazer esse projeto em julho também, nas férias de julho, nós também vamos fazer 10 dias de projeto Botinho em julho. Legal, então quer dizer que agora vai ser duas vezes o ano, já a partir desse ano já? A partir desse ano nós vamos começar em julho também. De qualquer maneira é muito bom, né? Parabéns mais uma vez, muito obrigado. Aqui Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, imagem de Beto Vídeo.